Sorte que eu achei uma tocha muito mais importante, que essa tocha aqui, ó, que é a tocha mais democrática que eu já vi, que é a tocha que vai dar luz à cabeça de quem manda, ou acho que manda, na cidade, para poder liberar e fazer desse espaço que é tão democrático, que foi tão democrático no meu tempo de mocidade, vamos dizer assim. Eu estou aqui solidário com tudo isso. Falei que poderia ser um obstáculo. Se já tivesse havido gastos públicos no desenvolvimento desse projeto. Isso não existe. Considerando que a utilização desse imóvel pela Secretaria de Segurança, né, de Defesa Social, exigiria investimentos na reforma do imóvel, que hoje nós não temos os recursos. Investimentos em tecnologia, que também não temos previsão orçamentária. E considerando que vocês têm já a disposição da utilização imediata do imóvel, não me parece inadequado que esse imóvel seja cedido à prática cultural. A gente queria apresentar então a proposta de ocupação aqui. Projeto Ocupa Mar. O MAR, Movimento dos Artistas de Rua de Londrina, cuja organização é horizontal e suprapartidária, foi criado em fevereiro de 2012 com o objetivo de reunir artistas de todas as áreas que desenvolvem o seu trabalho em espaços públicos. Visa estimular discussões artísticas e políticas referentes, principalmente promover ações político-culturais e garantir o intercâmbio entre os artistas londrinenses e movimentos culturais brasileiros. Em dezembro de 2014, foi aprovada a Lei do Artista de Rua na cidade de Londrina. Essa abertura de diálogo possibilitou que o movimento colocasse em pauta o conhecimento acerca da quantidade e situação dos espaços públicos em desuso, em estado de abandono pelo poder público, bem como a possível transformação de alguns destes em espaços de fomento artístico, geridos por artistas e coletivos de arte da cidade. As vilas culturais são espaços destinados ao fazer artístico em suas mais variadas vertentes. Uma significativa parcela do orçamento disponibilizado anualmente para cada vila que tem o seu projeto aprovado pelo PROMIC é destinada para o pagamento dos aluguéis, impossibilitando que boa parte dos recursos seja efetivamente usada em prol da manutenção e construção de projetos culturais. Deu início ao processo de ocupação do barracão na Avenida Duque de Caxias, no centro da cidade, que se encontrava em estado de abandono há mais de 10 anos. A escolha por ocupar este espaço se deu em razão da importância histórica do mesmo, que desde o início dos anos 60 foi sede da ULES, União Londrinense dos Estudantes Secundaristas, muito além de manter as paredes de concreto em pé. Trata-se da possibilidade de manter vivo o espírito do lugar, representado pelas pessoas que ali viveram anteriormente. O projeto do movimento é que este lugar continue sendo um espaço de luta e resistência política e artística, gerida pelo MAR, em diálogo com a ULES, para que sua sede permaneça no local e também para que um memorial da história desta organização possa ser construído no espaço. Nessa semana, participamos já coletando os dados, trabalhando com os documentos que foram entregues, registrando todo tipo de representação que tem aí dentro, todas as imagens, todos os adesivos de gestões anteriores da ULES, coletando depoimentos, né? Vocês conseguem imaginar o que é, no final da década de 50, um prefeito pegar um terreno desse tamanho e delegar e passar para um movimento estudantil, para uma cidade que na época, tão nova, num país tão grande como o nosso? Vocês conseguem entender o que isso significa para a nossa história? Pedir ao prefeito para que olhe com carinho isso aí, porque Londrina carece tanto espaço cultural e artístico, e quando a gente encontra um espaço igual esse aqui, eu acho que não dá para ficar olhando só, a gente tem que tomar uma atitude e participar, além de permitir ainda participar junto com o povo aqui. Aqui não tem muito concreto, mas tem muito tijolo maciço. Então, só para você ter uma ideia, as paredes externas são todas em tijolo maciço
e 1,5 vezes. Então a parede está quase com 50 centímetros de espessura. Isso é quase que estrutural. Ela está muito bem conservada. E eu estava conversando com o pessoal aí, por acaso daqui a um mês, se quisesse fazer algum evento, as intervenções são mínimas. Comissão de Direitos Humanos da OAB Paraná, a Daiane, que está aqui comigo, da Comissão de Direitos Humanos da OAB Londrina. Então, eu me coloco à disposição, a Daiane também, para ajudar a fazer essa parte jurídica, burocrática, para fazer isso possível. Vocês vão me desculpar, o compromisso está mais do que acordado aqui, mas eu vou ter que tomar essa precaução para não cometer um ato de improbidade. Bom, de qualquer maneira, a gente tem as filmagens, que também são documentos. Então, isso seja um ensinamento para que a gente possa, em outros momentos, não ter que lutar tanto, não ter que ficar aqui acampado, desfazer da nossa realidade diária para poder mostrar o óbvio, né? Vai pro Beleléu, até ao mar o céu, mas nessa hora eu quero mais. Estar com a turma do Pinel, estar com a turma do Pinel, estar com a turma do Pinel, estar com a turma do Pinel. Forever, forever, for all. Bicho, é atropelado! O caldo da cultura, o Cauim, aquece o pulso afinal, a escultura. Hosana nas alturas, anjos no céu de Benim. Osasco, Zaca, Rosa, Bomba, Maca, Ossos, Doce, Curumim. Dança o povo negro, dança o povo índio, sobre as roças mortas de Aipim. Dança a nova tribo, dança o povo inteiro, dança a moça triste do Benin. Dança o povo negro, dança o povo índio, sobre as roças mortas de Aipim. Dança a nova tribo, dança o povo inteiro, dança a moça triste do Benin. Dança o povo negro, dança o povo índio, dança o povo índio. Dança a nova tribo, dança o povo inteiro, dança a moça triste do Benin. Oh, forever, forever, for all. Oh, forever, forever, for all. Então, Zefa Lavadeira ensabou o seu próprio corpo, vestido do manto de pele
pele negra com que nasceu. Outras cefas, outras negras, vêm lavar-se no rio. Eu estou ouvindo tudo, eu estou enxergando tudo, eu estou relembrando em minha infância. A água levada nas cuias começa o ensaboamento. Desce em regato de espuma pelo dorso e sobe-se entre as nádegas rijas. As negras aparam a espuma grossa, com a mão em concha, esmagam-na contra os seios pontudos, transportam-na com agilidade de símios para os sovacos, para os flancos. Quando a pasta branca de sabão se despenha pelas coxas, as mãos côncavas esperam a fugidia espuma nas pernas, para conduzi-la aos sexos em que a África parece dormir o sono temeroso de Cã. Não é pela comida. Ela ia no médico na segunda-feira. De abraço. Ontem mesmo eu vi. Gente, tira aquela plantinha do sol, tá matando ela. Vai no rio, tem outro no chão. Essa tenda, que é um patchwork gigante do coletivo Paroba Rosa, que também está apoiando o coletivo do MAL, que é feito de vários coletivos, e é isso que é muito bacana, a diversidade em resposta a essa coisa de individualismo que está bombando por aí, e a resposta é a diversidade. Entendi. E aí vocês estão em várias pessoas desde que horas aqui? Nossa, desde segunda-feira... Retrasada. Às 11 horas da manhã, na verdade. Uhum. Então, um ciclo de pessoas se revezando na limpeza, na segurança, na organização, na manutenção, pensando em eventos, grade cultural. É isso. Dá trabalho. Sem auxílio público, mas o público fazendo para o público. Sim, estamos cuidando da portaria, sempre revezando assim 2, 3, pra gente se manter a segurança também. E assim, pra gente manter também o controle das pessoas que entram e que saem também, porque a gente estamos, por enquanto, organizando. Depois da organização vai estar o espaço aberto para todos chegarem e conhecer o movimento. Será que o dog vai ficar aí?